O Inter iniciou a preparação para enfrentar o Santos nesta quarta-feira pelo Campeonato Brasileiro. Tiro curto de treinamentos, mas Mano deverá fazer algumas alterações no sistema de ataque da equipe. Fora de campo, Emílio Papaléuzinho foi pego distante da verdade. Na entrevista coletiva pós-jogo contra a equipe do Red Bull Bragantino, tem também movimentações no mercado da bola. Vitão pode sair do Internacional e precisa resolver um imbróglio junto ao Shakhtar Donetsk. Esse é o Diário do Inter KTO desta segunda-feira, 6 de junho de 2022. Tudo bem, gente? Obrigado pela participação aqui. Não esquece de deixar teu like, te inscrever, de ativar as notificações. Bora falar do Internacional. Aqui numa dupla, rapidinho, um resumo das mais importantes dessa segunda-feira. Eu começo falando sobre o treinamento em Atibaia, onde o Internacional está concentrado após a vitória sobre o Red Bull Bragantino, já pensando porque depois de amanhã, quarta-feira, entra em campo contra o Santos na Vila Belmiro. E por isso é pouco tempo de preparação. Tiro rápido e Mano Menezes fará duas alterações no sistema de ataque, mais uma, ou sejam, três alterações ao todo, uma alteração também no setor do meio campo. E a gente dá algumas explicações aqui. A principal mudança, e essa já está confirmada, tá? É a saída do Wanderson, porque ele levou o terceiro cartão amarelo e foi suspenso. Quem entra no lugar dele naturalmente é Pedro Henrique. O Pedro Henrique é um cara que é importante salientar aqui, vem treinando muito bem, tá? O Mano gosta bastante desse jogador, pelo desempenho dele nas atividades e pelo fato do Wanderson estar jogando como ponta. E no entendimento do Mano, o Tyson não pode mais ser ponta, vai ser o Pedro Henrique, não tem outro. Inclusive, o Pedro Henrique não estava à disposição para a partida contra o Red Bull Bragantino. E mesmo assim, viajou para São Paulo, pensando exclusivamente no jogo contra o Santos. Então, um jogador que deverá ganhar oportunidade pelo lado do ataque. A outra alteração, e aí é um jogador ganhando a posição, e a gente já dizia que isso iria acontecer, é o Alexandre Alemão. Ele entrou muito bem na partida contra o Red Bull Bragantino, sofreu um pênalti e entrará no lugar, do David na partida desta quarta-feira. A outra troca deve ser o retorno do Carlos de Pena para o time, a saída do Gabriel, e aí assim o Mano remonta a equipe pensando nesse compromisso de quarta-feira. Tem ainda um treinamento na manhã de terça, o último antes do compromisso contra o Santos. O Inter treina na manhã de terça e viaja de Atibaia para Santos, onde encara o Peixe nessa quarta-feira, tá? Eu quero começar agora, depois de falar do time, a falar sobre um episódio, tá, que ainda repercute, que é o episódio da greve dos jogadores, mas em especial a fala do Emílio Papaléuzinho, vice-presidente de futebol. Ele deu uma entrevista coletiva após a vitória contra o Red Bull Bragantino, onde, entre outras explicações que ele deu a respeito do episódio, eu já trouxe aqui que um dos estopins para a manifestação dos jogadores foi uma fala do Emílio Papaléuzinho, que disse a um colega meu, repórter, um colega nosso, Juliano Machado, da Rádio Inferno, que não haviam dívidas, que o Inter não devia nada para o grupo de jogadores, e isso descontentou o grupo. O Papaléu se justificou nessa entrevista coletiva dizendo que ele foi perguntado a respeito dos salários e que não foi... foi perguntado a respeito dos salários e que ele disse que os salários estavam em dia, não foi questionado sobre direitos de imagem. E aí, Papaléu? Tá claro na imagem. E aí o JB hoje já fez um vídeo falando sobre isso, o Juliano Machado, nosso colega, conversou com o Papaléu e ele pergunta, e sobre direitos de imagem? E ele diz, dentro dos prazos habituais, 3 meses são prazos habituais, Papaléu. Foi pego, o JB utilizou o tangenciando a verdade. Pode ser, para não entrar na mentira que foi do Papaléu, tangenciou a verdade, então, o vice-presidente de futebol do Internacional, na declaração ontem, na entrevista coletiva. Importante, e o mais importante disso, ele colocou o Juliano Machado como mentiroso da história, né? Dizendo que não, só foi perguntado sobre salários. Negativo, tá aqui a prova. Doutor Papaléu, um grande abraço. Olha só, hoje, nesta segunda-feira, teve o depoimento do Edenilson no Tribunal de Justiça Desportiva de São Paulo, na sede do TJD, para falar sobre
o episódio da suposta injúria racial cometida pelo Rafael Ramos, lateral direito do Corinthians, na partida entre Inter e Corinthians no estádio Beira-Rio. O auditor do TJD que estava presente nessa audiência, tá, deu uma entrevista para o GE.com, para os nossos colegas do Globo Esporte, falando algumas coisas sobre o depoimento. Ele disse: o depoimento do Edenilson demorou cerca de 30 minutos, depois tem a checagem de material para ver se estava de acordo com o que ele falou. Deixamos ele muito à vontade, garantimos a ampla defesa, os advogados dele acompanharam e os advogados do Rafael, o advogado do Rafael Ramos, que é o lateral direito do Corinthians, também presenciou o depoimento. Essa é a fala do Paulo Foz, que é o auditor do TJD que acompanhou esse depoimento do Edenilson. Ele ainda fala: para ter uma acareação, só se tivéssemos muita dúvida. Acareação é quando tu coloca um de frente para o outro, né? O problema aqui é saber exatamente o que foi falado. Não é colocando de um de cara para o outro que traria grande resultado para o processo. Até porque já houve acareação. O Edenilson disse que ouviu macaco e o Rafael Ramos disse que não falou macaco. Então, não é exatamente na acareação que essa situação ela vai ser resolvida. Ele ainda nessa entrevista diz: queremos acabar no prazo legal, em torno de 30, 35 dias. Mas como tem uma prova de perícia labial, que não depende muito da gente, pode ser que tenha uma demora um pouquinho mais. Nós teremos a perícia oficial do tribunal, que é essa perícia que está sendo... O tribunal vai solicitar uma perícia que já vai ser solicitada também ao IGP aqui do Rio Grande do Sul, que aí faz a perícia que vai servir como base para a investigação da Polícia Civil. Essa perícia ainda está atrasada. Existem laudos periciais que apontam que o Rafael Ramos falou macaco. Existem laudos periciais que apontam que o Rafael Ramos não falou macaco. Então não há nada conclusivo a respeito do assunto. Tá. Vamos seguir aqui no Diário do Inter KTO, porque hoje eu falei sobre o risco que o Inter tem de perder o Vitão, tá? E é um risco que existe, apesar do Inter ter algumas saídas para esse processo. O futebol na Ucrânia ameaçou voltar no mês de agosto. E aí, desde que eu gravei aquele vídeo, eu recebi uma informação importante, um relato de uma pessoa próxima, de alguém ligado ao Vitão, tá? Que disse que não sabia de nada até o momento, mas que acha difícil voltar para a Ucrânia, porque o país está em guerra, como é que o Vitão vai voltar lá para jogar bola? É um dos elementos que está sendo debatido, tá? Vai nesse vídeo aqui que eu explico tudo sobre a possibilidade de melar o que estava encaminhado em relação ao Vitão permanecer no Internacional por empréstimo até o fim da temporada. A FIFA pode se meter na história, tem muitas chances, muitas possibilidades disso acontecer, tá? Para fechar, senhores, vamos falar de KTO. Hoje, lá no Donos da Bola, eu apostei na França contra a Croácia. Apostei 3-0 França. Me dei mal. Acabou 1-1. Ontem, eu apostei na vitória do Inter, me dei bem. E eu falei aqui no Diário do Inter KTO que teria gol do Paquetá no jogo da Seleção Brasileira. Não deu gol do Paquetá. Não acerto todas, tá? Mas te registra lá, coloca o cupom A Dupla, que tu ganha 20% de bônus em cima do teu primeiro depósito. Fechado? Deixa teu like, te inscreve, ativa as notificações, que vai ter mais conteúdo aqui no canal. Beijo!